Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui comigo não está nada bem, gente, porque hoje eu vou mostrar para vocês a trabalheira que vai ter aqui. Não sei nem por onde começar. Hoje o sol raiou, graças a Deus, né? As chuvas estavam muito boas, mas já estava fazendo muito estrago também nas nossas plantas, né? Também até nas plantações de alimento, a gente sabe que muitos perderam, né, suas roças por muitas águas, né? Outros perderam casas. Infelizmente foi muita chuva, né, para um ano só, e aconteceram muitos desastres, mas sabemos que Deus está no comando de tudo, né? Hoje vou começar aqui. Não sei por onde, mas antes eu vou mostrar para vocês como está, para depois a gente mostrar. Talvez em outro vídeo, porque tem muita coisa para fazer aqui. Eu vou mostrar como vai ficar, certo? Olha aqui, isso aqui foi da Arte Natal, né? Um movimento que a gente fez aí, já tem acho que uns 2 anos. Eu coloquei, agora esse aqui acho que não serve mais para o ano que vem. Vou ter que tirar ele daqui. Aqui, até o meu sombrite aqui caiu. Vou tirar, eu vou arrumar ele. Ali tem um saco plástico que a gente colocou para proteger algumas plantas. Vou tirar também. Olha aqui, olhando aqui agora, tô vendo algo aqui que não estava assim. Olha, aqui foi algum bichinho. Eu creio que foi o Nino, um micozinho que eu até apresentei num vídeo aí para vocês. E acho que ele passou por aqui, gente. Ó, derrubou a minha planta. Essa aqui ontem estava caída. Olha aqui, ó, eu replantei. Vou ter que dar um jeito nisso. Olha, as prateleiras todas sujas, as plantinhas desarrumadas, e a gente vai estar voltando com elas pro lugar, deixando mais arrumadinho. Chão muito sujo. Olha aí, plantas grandes que precisam podar. Essa aqui eu vou ter que podar também. Essa aqui, infelizmente, parece que se foi, ó, ficaram alguns galhos, mas eu vou também fazer essa poda aqui. Vou tirar. Olha aqui, essa é a xanana, viu, gente? Que estou mostrando para vocês. Cresceu bastante, cobrindo aqui já a minha girafa. Aqui, ó, olha o chão. Muita sujeira, muito trabalho. Aqui também, ó, cresceu até pelo chão essa plantinha aqui. Tem muitos nomes, né? A gente conhece como orelha de rato ou esqueci o outro nome. Eu coloco aí. Olha só essa prateleira, gente. Esse aqui eu com certeza não vai mais prestar. Vou tirar daqui, deixar só as outras. Olha só essa bagunça. Meu Deus, eu vou dar conta, gente. Até essa planta, que ela é linda, ela é bem resistente. Olha só a situação dessa planta. Vou ter que podar ela todinha. Não era para ela ficar assim, porque ela é muito resistente. E eu não sei o que aconteceu com ela. Não sei se foi excesso de água, porque às vezes eu demoro bastante para molhar ela. Então ela gosta de ficar sequinha, né? E aqui, ó, vou ter que estar fazendo esse trabalho aqui pelo chão. Gente, eu acho que o vídeo vai ficar um pouquinho grande, né? Mas vocês me perdoem, eu quero mostrar aqui a situação. Muita sujeira, muita bagunça, muita aranha nas plantas. Chegaram visitas, ó. Não sei se dá pra ver. Tá cheio de aranha por aqui. Olha, tudo bagunçado. Esse aqui eu já coloquei faz um bom tempo para mim fazer plantar umas suculentas aí e não pude ainda. A gente vai ver se faz. Eu acho que esse vai ser pro próximo ou mais um vídeo mais na frente, porque aqui vai ser muita coisa. Vamos entrar aqui no meu mundo verde. Olha, essa rama aqui, gente. Ó, os raios do sol. Isso aqui é um mato. Mas olha só. Olha, cresceu muito. Já fechou a minha placa ali. Eu sempre vim aqui quando podia. Tirava aqui das minhas suculentas, que ela cresce muito. É muito rápida. Se fosse assim com todas as plantas, olha aqui, ó, onde ela já vai tomando conta de tudo. Então vou ter que fazer isso. Olha só a grama, gente. Tenho que podar também. Tá enorme. Ah, o chão ainda está muito molhado, mas a gente vai dar um jeito. Olha essa aqui, trança de cigana. Olha só para onde ela foi.
Umas plantas ficaram lindas, outras não. Aqui não ficou muito bem, aqui no meu poço. Vou ter que dar uma arrumada. Isso aqui também vou ter que estar tirando algumas plantas daí. Olha aí, tudo muito grande, tudo muito cheio. E o trabalho aqui vai ser grande, mas a gente vai fazendo até a gente conseguir arrumar tudo. Para botar em ordem vai ser muito trabalho. Olha, mas em compensação, a gente vê que algumas plantas foram muito bem. Olha ali, naquele pallet ali, olha a minha cabeludinha, olha o tamanho que ela tá, cresceu muito. Está linda, gente, ó. Muito linda. Esses aqui tá enorme. Vamos estar podando também esses remédios aqui. Muito grande. Mas temos flores aqui. Olha, aqui é da caninha do brejo. Os meus patinhos já não enxergam mais ali de tanta grama em volta, né? Plantas ali também, ó. Aqui tá linda as minhas floreiras aqui da ponte. Ficaram bastante lindas, ó. Olha a outra. Que linda, né, gente? Muito bonitinha. Olha, não sei como eu vou fazer. Ali tem um tronco que foi do pé de cajaranda que minha esposa cortou. Eu acho que ele hoje ele pega dali, gente. Ele até tava enorme ali e por isso ele tava atrapalhando aqui, né? Aí ele vai tirar hoje dali. Para ali também muito trabalho, muitas plantas ali amontoadas, né? Umas bonitas, outras não. A casinha da Milly também ali vai ter que dar uma geral, tá? Toda suja. Olha aqui, o cantinho também tá muito feio. Essas plantas aqui. Voltando aqui, é só mais ou menos o que eu tenho para mostrar para vocês como é, está aqui, para depois vocês verem o resultado, né? Me perdoe se o vídeo for grande, mas vamos estar mostrando tudo aqui. Olha, já estava quase tudo arrumado, mas infelizmente, né, a bagunça por causa das chuvas é certa, né? Quando ela vem, que demora bastante, aí vem, fica as plantas ficam assim, né? E o quintal também. Olha, essa aqui não gostou muito de chuva, tá feia. Essa também ficou feinha, ó. Não gostou. Aqui tem um coleus que está muito cheio de pulgão, ó. Eu já até coloquei, bati um remédio aqui, mas eu tô vendo que não acabou. Vou estar podando ou passando um inseticida aí nela. Então, gente, vamos lá ver o que que a gente faz aqui. Eu creio que vai ser uns dois vídeos para mostrar o resultado e o trabalho que vai ser aqui, tá bom? Me perdoe aí pelo tamanho do vídeo, nem mostrei lá pro fundo porque não dá, tá certo? Então vamos lá, vamos usar o trabalho.